Olá, seja bem-vindo. Nesse vídeo eu mostro da onde vem um barulho muito alto da suspensão dianteira do Up, que dá a impressão que a roda está caindo. Como dá para ver no vídeo, pressionando verticalmente o veículo, você não percebe o barulho. Porém, agora quando eu balançar o veículo de um lado para o outro, será bem perceptível o barulho. Reparem que o amortecedor é novo. Agora vocês terão uma noção de como é o barulho do veículo em funcionamento. E aí está a causadora do problema, a famosa bieleta. Como dá para ver, ela já estava sem ação nenhuma, o que causava folga que ocasionava o barulho. E aí está uma das bieletas já montada no lugar. É bom prestar atenção na montagem, pois os dois pontos de fixação da bieleta ficam alinhados na vertical. Nesse caso, ela não deve ser montada na transversal. Esse aqui é o mesmo teste feito no começo do vídeo, agora de outro ângulo para melhor visualização. Após a troca das bieletas, o barulho sumiu. Muito obrigado para quem assistiu até aqui e até o próximo vídeo.